gente. Vamos, gente, chegou o momento. Nosso então... programa tá assim, recheado de coisas. Bora lá. Ai, Letícia, oi, nós estamos com o seu presente. O que, que você fazia antes? Antes, amigo, eu já vendi din-din na praia, já fui de arista, já fiz de tudo um pouco. A verdadeira Severina. Pronto, a gente preparou um presente especial pra você que vai te lembrar dos velhos tempos. A Luana tá entrando, a nossa produtora maravilhosa. Eita, Luana, já e agora pode abrir. Abrir. Rasgue aí, porque você sabe que é sucesso. A outra tem as unhas do tamanho do mundo, peraí. Ajuda, amiga. Não pode rasgar, não, mulher. Pra você lembrar da época que você... Olha o Iso. Gente. Aí é que você vem dizer, agora tem uma surpresa aí dentro. O que será isso? O senhor chega de R$2.000. Eu fiquei sabendo que você era fã de uma dupla e sonhava em ter um pôster com ele. Olha aí, mostra pro pessoal. Meu Deus. Gente, eu vim de na praia o sábado e o domingo pra jantar R$3.50 só pra comprar as fotos do serviço. Arrasou! Agora tá aí, ó, pra você, o pôster e você com eles juntos. Agora tem um quadro juntinho com eles, viu? Que bom! Passar, obrigada. E agora não é chegada. Mas agora quem vai receber é a Évila. A gente sabe que ela sempre mostra tudo que ela gosta lá nas redes sociais. E ficamos sabendo de uma pessoa muito próxima que você não utiliza isso daí, mas que agora a gente trouxe bastante pra você aprender a utilizar, porque é super importante. É bem água, porque eu não tomo muito banho. Será? Ela pode... oh, lascou. Disseram que ela só come com colher. Olha, mulher, não sabe que eu tô me mudando? Liduino, deu certo. Olha, ela só come com colher, a gente trouxe garfo e faca pra ela aprender a comer. Me matou, porque eu não... Só come mulher. Com colher, é verdade? Só com colher, deve ser. Por quê? Por quê? Conta pra gente. Porque mulher comida que pega 3 caras de feijão, a colher pede com um pedreiro, ela pega mais comida. Até em restaurante tá usando ali a colher. Amor, aqui vem no Baião, eu como aqui da queda ali mesmo. Arrasou. E por último, o nosso Matheus Braga, que tava precisando disso aqui. Me disseram que você tá em obras, né? Ô, Matheus! A gente trouxe pra te ajudar na construção. Obrigado. Da sua casa. É areia. E o que será isso daqui? Você sabe se a areia é grossa ou é areia? Porque, na verdade, a areia é grossa. Acabou, minha mãe. Olha isso! Mentira! Saco de cimento. De cal. É cimento comum, chique. É cimento. É chique. Olha, deu cimento e deu tijolo. Obrigado. De nada. Eu não sei como agradecer esse programa por tanto que fizeram por mim hoje. Que bom. Você pode ir lá nas redes sociais do Matheus, que existe uma rifa lá pra você ajudar. A gente já deu a nossa parte. Gente, muito obrigada pelas visitas de vocês. Eu caso tenha os presentes oficiais pra vocês levarem pra casa. Porque, afinal de contas, todo mundo ama. O Choco Antônio, um vinho pra vocês aproveitarem o Natal e família. Nem precisa abrir pra comprar a marca. Mas esse é um Choco Antônio, um vinho. Eu amei, eu vocês amei. Merecem. Ai, eu obrigado, só bebo esse. Vou aceitar o tijolo do povo com esse. Beber meu vinho. É assim que a gente encerra nosso programa. Obrigada, gente. Todo mundo ama vocês. Beijo, meu Natal.